Bom dia. Aê! Aê! Tá bom? Vem um pouco mais. Aê! Merda, velho. Nossa. Mais, aí! Meti a mão dentro de uma lata. Não, foi um pote de planta. Um vasinho. Thank you.
Pera aí! Oh! Vai! Fiquei pra trás. Não temos de jogar o saco. Vai! Nunca vi essa cheira tão cheia na vida. É sempre um saquinho ou dois. Pega agora? Bom dia. Esse é o Gustavo. Oi, eu. Ô, louco, Wilson. Enfim, esse é o Gustavo. Nunca trabalhou com nós. Mas tá aqui, é. Antigo Jesus. Ah. O cara acabou estacionado aí. Ah, é? Ela deu bom dia de volta? Quem? A moça ali. Nem viu? O cara solta o bondinho e espera de volta. Amontou tudo? Amontou tudo? Matou as duas, você saiu de lá? As duas? Brabo, rapaz. E ali em cima, você matou? Ali em cima? Oh, um sapo aí, ó. Um sapo aí. É não. Jurava que era um sapo. Brido. Você gosta desse trecho por isso? É, porque praticamente nada. Prensa! Isso aqui é aquela galá lá no Sustina. É. Aí falou pra você? É, eu tomei muito lá, ele tava ali. Eu vi que você parou na triangulinha e ele chegou e parou do seu lado. O que ele falou pra você? Hein? O que ele falou pra você? Você é lá do seu filho. E aí? Eu sabia pra ele. Ah! Ah, fi. Sozinho não pegava não. Oi? É. Não, vai ter conversa não. Eles vão colocar as florzinhas no meio lá pra acabar esse negócio. É, né?
Ó, corre lá. Vai, 8:22. Aqui, ó.